É isso aí, galera. É basicamente isso. E aí, o que vocês acharam? Legal? Maneiro, aprovado? Danny Coke Ventura Party Boba e um oficial remix. Até não é um remix, mas um oficial. Então, é pra não colocar bootleg, né? Fica mais bonitinho assim, um oficial remix. E é isso aí. Ficou maneiro. Agora eu vou mandar pro Ventura e ver o que ele vai achar. Vamos ver se ele curta. Eu espero que ele curta. Vamos soltar essa free maluca aí, que todo mundo gosta. E em breve, galera, eu vou estar divulgando aí uma novidade da hora pra vocês. Vai ser mais uma parte aí da minha carreira se concretizando. E por enquanto eu não vou soltar, vou esperar tá tudo certinho, tudo sim, nos conformes, que aí eu tenho com a novidade pra vocês. E vocês viram só que da hora, vai ter uma festa da Dutch Bird aqui em São Paulo e uma em Curitiba. Vai tá pesado. Infelizmente eu não tô online, mas quem sabe na próxima, né não? Então se vocês aí querem curtir um pouco a vibe da Dutch Bird, cola nesse evento que vai ser foda. Tá logo um mestre, Claude Von Stroke no negócio. Então vocês tem que ir pra se divertir. Vão lá, curte pra caralho e bagunça muito. Provavelmente eu não vou por causa da novidade que eu falei pra vocês, que em breve eu vou estar trazendo aí. E ela se concretizando, infelizmente eu não vou estar aqui pra estar curtindo com vocês. Então, em breve também vai ter aí um lançamento na Red Paradise muito bom, de um cara chamado Pipo Salt. Eu vou mostrar pra vocês a foto do mineiro. Vocês têm uma noção de quem que é ele. E guarda bem esse nome, Pipo Salt. Faz uma sonzeira. Esse doido aí, ó. Pega a cara do maluco. Pega a cara do maluco. O nome dele é Pipo Salt. Em breve aí na Red Paradise. Ele saiu no... na compilação. Mas agora vai sair um EP single dele. Pesado. Muito da hora. Swing, bass e do jeito que nós gosta. E fica na guarda aí, tem muita novidade pra esse ano da Red Paradise. Pipo Salt, vai ter loop, vai ter a volta do Ginspec, vai ter TK9. Nossa, tem muita gente, já tem bastante EP fechado pra esse ano. Então vou encerrar o vídeo por aqui, galera. Vocês que curtem o vídeo, deixa o like, deixa seu comentário. Sugestões, manda aqui nos comentários que eu leio e respondo todos. E é isso, vejo vocês no próximo vídeo, valeu! Chama na bagunça, Cookie Creel, só vamos!